Temos um cabelo curto aqui? Temos! Hoje é segunda-feira, são mais ou menos 11:30 e poucos. E eu tô indo pra São Paulo! Eu tô indo pra São Paulo hoje fazer um trabalho junto com a Itapuã Calçados. Foi um convite da Itapuã Calçados. A gente vai fazer, a gente que eu digo, eu e outras meninas, nós vamos fazer coisas legais por lá, VT, foto pra revista, enfim, vai ser muito legal. O trabalho mesmo que eu vou fazer, é, se não me engano, é quarta-feira, enfim, dia 1. E aí a minha viagem seria de um dia até tal dia. Daí eu conversei com eles pra gente dar uma esticadinha pra eu ir um pouco antes e chegar um pouco depois. E é por isso que eu tô indo hoje. Enfim, tô indo voar agora, eu preciso comer alguma coisa porque eu tô morrendo de fome. Comentem aqui se vocês querem que eu mostre essa ação com o Itapuã aqui no canal. Olha, se eu paro de dar carinho nela, ela pede, quer ver? Deixa eu explicar pra vocês onde é que eu estou. Estou na casa da minha cunhada, irmã do meu namorado. Por que eu não estou na casa do meu namorado? Porque meu namorado ainda não se mudou pro apartamento dele. E por que que ele não está aqui? Por que que eu estou sozinha e tudo mais? Por que, gente? Ei, princesa, tá com sono? Bonitinho. Eu vim antes justamente pra ficar mais tempinho com ele, mas ele teve problemas pessoais e por motivos de força maior, ele está em Vitória, que é de onde eu vim. Mas amanhã à noite ele já tá aqui. E aí, talvez ele se mude pro apartamento dele quando eu ainda estiver aqui. E aí eu mostro pra vocês, mas eu não tenho certeza. Tá bom? E agora? Talvez eu assista um seriado, talvez eu tome banho, talvez eu não tome banho porque eu tô com frio, talvez... Não sei. Estou indo em busca de alimento. Algumas horas já se passaram, eu acho. Meu Deus, são tantos andares aqui, acho que é zero. Depois eu quero mostrar pra vocês como é lá embaixo. A Luli ficou latindo. Lá embaixo é super legal. Era pra eu almoçar saudável, olha o que eu comi. Cheeseburger com Coca-Cola. Começamos a noite com recebidos, né? Temos algumas caixas aqui. A primeira delas é o quê? Recebidos do meu namorado. Recebidos pagos, não é mesmo? Ele tá se mudando, como eu disse. Daí tem uma air fryer. Gente, eu preciso de uma air fryer na minha vida, sério. Se eu quiser me dar uma air fryer, tamo aí. E essa outra coisa aqui, eu nem sei o que que é. Carrefour. Ai, será que é o quê? Eu fico curiosa, gente. Deixa eu ler aqui na notinha. Ah, ele tinha me falado, mas eu não vou lembrar. Ah, gente, não sei. Também não vou abrir, né? Porque eu acho que o mais legal de você pedir coisa da internet é você receber e abrir, enfim. Vou guardar essas coisas, depois vou fazer alguma coisa. Meu Deus, amanhã eu vou ter que, tipo, morar na academia, porque eu não almocei, não vou jantar. Sério, gente, deixa eu dar um desabafo. Eu sou zero esquerda quando eu tô num lugar... Pera. Isso. Quando eu tô num lugar novo, grande e que eu não conheço, eu fico totalmente deslocada. Porque minha cunhada não tá aqui, meu cunhado não tá aqui, meu namorado não tá aqui. Eu fico, tipo, não sei o que fazer. Aí eu fico comendo um monte de merda, porque eu não tenho... Eu tenho preguiça de ir no supermercado, mas tá chovendo. Ai, que pôr do sol lindo. Vou mostrar pra vocês. Então, eu acho que deveria ter um aplicativo tipo Tinder. Mas Tinder Friend. Aí você pode conviver com pessoas novatas também, próximas a você, e fazer amizade. Que tal? Fica uma boa dica aí pros desenvolvedores de aplicativos. Vocês vão ganhar muito dinheiro com essa dica minha, porque eu me sinto muito sozinha. Amor, vem logo.
Gente, vocês acreditam em olho gordo? Comenta aqui se você acredita em olho gordo, porque, cara, aconteceu uma parada surreal. Eu nunca tive alergia a esmalte na minha vida. E aí, sirenes em São Paulo são comuns, né, Vitória? Não. E aí, o que que aconteceu? Eu pintei minha unha maravilhosamente linda e divulguei no meu Instagram falando que eu nunca tinha falado sobre isso, blá, blá, blá. Conclusão da obra, eu tive uma alergia, velho, ao esmalte. Eu tô cheia de bolinha. Isso aqui é pomada, eu acabei de passar. Eu tô cheia de bolinha em cima da unha, tipo, na cutícula, assim. Eu acredito que seja alergia a esmalte. E também em cima da mão, enfim. Se não melhorar, eu vou num médico, mas eu já tô tomando antialérgico e tô passando essa pomada aqui, ó, dermatologista de plantão, corticoide. Vamos ver, né, gente? Choro cubaca, Deus me livre. Eu fiquei com a consciência pesada de não jantar e pedir uma comidinha saudável. É um suco de melancia e um creme de abóbora com frango desfiado. Ai, gente, pelo menos pra compensar, né, fim do dia, porque, meu Deus, eu comi muita merda. Bom, gente, eu já jantei aquele creme de abóbora, tava gostosinho, também não tava assim, aquela coisa, nossa, que jantar maravilhoso, não tava, mas tava bom. Tô com consciência mais leve agora. E aí, eu vou tomar meu banho, porque vocês devem estar pensando, meu Deus, tá desde manhã com essa roupa, e sim, eu tô mesmo. Mas é que eu gosto de, tipo, dormir 100% limpa, e aí eu prefiro tomar banho antes de dormir de vez do que tomar banho depois, tomar outro banho pra dormir. Entendeu? E aí, o que eu queria saber de vocês? De hoje pra amanhã, vou postar esse vídeo hoje, agora, inclusive. Vou até editar primeiro, depois eu tomo um banho. Eu quero saber se vocês querem vlogs, porque hoje eu postei de audácia mesmo. Ah, tô a fim de gravar vlog, vou gravar. Mas, se vocês quiserem, eu posso, tipo, gravar mais amanhã, enfim, fazer vlog todos os dias aqui em São Paulo. Hoje meu dia foi chato, né, porque eu estou aqui forever alone, tá chovendo muito. Mas amanhã eu quero acordar cedo, beber bastante água, malhar, trabalhar, gravar vídeo pra vocês também, que amanhã eu vou gravar um. Enfim, eu só preciso saber se vocês querem que eu grave mais vlogs ou não. E aí, aproveitando que eu vim de viagem, né, vim de Vitória, eu queria mostrar umas coisas que eu trouxe. São coisas que fazem parte da minha rotina. Isso aqui não, na verdade, isso aqui é só um negócio de tirar esmalte, que eu tô com medo de pintar a unha e depois dar alergia de novo. Mas o que eu queria mostrar? Eu queria mostrar que todo dia antes de dormir, eu passo esse lencinho demaquilante Fresh and Soft, porque ele é mais barato que o Nivea, junto com o demaquilante da Hints. Tipo, eu molho esse negocinho aqui, ó. E aí meu rosto fica limpo, limpo, limpo. E aí depois disso eu tonifico, mas eu não trouxe o tônico, porque não é sempre que eu passo tônico. Então, como eu estou viajando, eu não trouxe. Mas aí eu passo esse hidratante aqui da Nivea, que eu já falei no Amores e Horrores, de anti-age. Ai, pera. E aí todos os dias eu uso. Eu vi que vocês perguntaram, tipo, o que que você passa na sua pele? Como é que você usa esse anti-age? É assim, todos os dias antes de dormir, não tem muito erro não. Daí eu trouxe uma bolsa cheia de treco, ó. Inclusive ganhei essa necessaire no evento do Alisson. Beijo, Alisson. E aí, o que mais temos aqui? Absorvente, porque somos mulheres, né? Protetor solar da Vichy, que eu fiquei super decepcionada com ele no Rio, que eu passei e fiquei vermelho do mesmo jeito. Gente, minha unha tá muito vermelho da alergia. Trouxe meu desodorante, que é esse aqui. Eu despachei bagagem, tá, gente? Trouxe meu perfume. Ai, vocês já me perguntaram qual é o seu perfume. É esse aqui, ó. Britney Spears Midnight. Trouxe Neutrogena Sun Fresh. Mentira, nem sei se é Sun Fresh. Mas é 70 de rosto, que eu gosto muito. Esse protetor térmico pra cabelo. É um sérum reparador da Apse Cosméticos. Trouxe esse remédio, meu antialérgico, que eu tô tomando nessa merda. Loratadina, uma vez por dia. Deus me defenderá. Trouxe algodão, porque eu vou limpar minha unha depois. Trouxe um esmalte da Anitta, mas eu não sei se ele é hipoalergênico. Se não for, não vou poder usar, porque agora eu tenho alergia. Aff. Negócio de pentear o cabelo. Tem essa pomada aqui também, ó. Troque N, que eu também tô passando no meu dedo. E meu anticoncepcional, que é o IAS. Informação mais irrelevante da minha vida.
Mas enfim, como eu não fiz nada demais hoje, eu decidi mostrar para vocês minhas coisas. Agora eu vou editar esse vídeo que você está assistindo e botar a Luli para dormir no quarto comigo, porque meus cunhados não estão em casa. Então hoje o quarto é meu! Amanhã eu e o Lucas vamos dormir aqui na sala mesmo. Eu adoro dormir na sala, gente, porque eu me lembro de quando eu era criança. Enfim, se vocês quiserem que eu grave amanhã, comentem muito aqui, porque eu não estou pretendendo acordar e gravar. Então eu vou ter que, tipo, acordar, ver se vocês comentaram de madrugada e de noite agora, né? Pra decidir se eu gravo ou não. Se vocês quiserem que eu não grave, me falem também que eu não gravo, tá? Se inscreve aqui no canal, deixa o seu like, seu comentário que eu já pedi. Um beijo!